uma pequena meditação sobre a pessoa da nossa Mãe Maria Santíssima, com as lindas reflexões de Santo Afonso Maria de Ligório, que estão gravadas no CD Hora da Paz número 5, que foi totalmente regravado. Eu regravei totalmente essa Hora da Paz número 5, porque fazia muitos anos que eu já tinha feito ela, e o CD master, né, dessa Hora da Paz já tinha se deteriorado. Então eu resolvi regravar tudo de novo, inclusive com novas meditações, novo terço, novas mensagens. Então está uma Hora da Paz número 5 novinha em folha. Vamos então meditar sobre a nossa Mãe Santíssima com Santo Afonso Maria de Ligório. Queridos ouvintes, vamos meditar agora sobre a pessoa da nossa Mãe Santíssima com as lindas meditações de Santo Afonso Maria de Ligório. Da fé nasce a esperança, pois Deus nos ilumina com a fé, fazendo-nos conhecer sua bondade e suas promessas, para que nos elevemos pela esperança ao desejo de possuí-lo. Possuindo Maria a virtude da fé por excelência, teve também, por excelência, a virtude da esperança. Bem podia dizer com Davi: para mim, a felicidade é apegar-me a Deus, pôr no Senhor Deus a minha esperança. Salmo 22, versículo 28. Maria foi a fiel esposa do Espírito Santo, aplaudida nos cânticos. Quem é esta que sobe do deserto, inundando delícias e firmada sobre o seu amado? Cânticos 8, versículo 5. O que quer dizer esse texto? Maria foi sempre e totalmente desapegada dos afetos do mundo, que lhe passava por um deserto. Não confiava nem nas criaturas, nem nos próprios merecimentos, mas só contava com a graça divina, na qual estava toda a sua confiança, e assim se adiantou cada vez mais no amor de seu Deus. Mostrou de fato a Santíssima Virgem quanto lhe era grande essa confiança em Deus, primeiramente ao ver a perplexidade de São José, seu esposo, que, ignorando a misteriosa maternidade de sua esposa, pensava em deixá-la. Parecia então, como já consideramos, ser necessário que lhe revelasse o oculto mistério. Entretanto, ela não quis manifestar por si mesma a graça recebida. Preferiu abandonar-se à providência divina, na certeza de que o próprio Deus viria defender-lhe a inocência e a reputação. Provou ainda sua confiança em Deus, quando, próxima ao parto, se viu em Belém, expulsa até da hospedaria dos pobres e reduzida
a dar à luz numa estrebaria, e o reclinou numa manjedoura, porque não havia lugar para eles na estalagem. Lucas 2, versículo 7. Nem a menor queixa lhe escapou dos lábios. Abandonou-se, pelo contrário, completamente nas mãos de Deus e confiou que então a assistiria nesse transe. Igual confiança, Maria mostrou também na providência divina quando São José a avisou de que era necessário fugir para o Egito. Ainda na mesma noite, partiu para longa e penosa viagem a um país desconhecido, sem provisões, sem dinheiro e sem outro acompanhamento senão o do menino Jesus e de seu pobre esposo. Melhor ainda, demonstrou, porém, sua confiança quando pediu ao filho o milagre do vinho em favor dos esposos de Caná. Disse-lhe apenas: eles não têm vinho. Ao que respondeu Jesus: que nos importa isso, a mim e a ti? Minha hora ainda não chegou. Apesar da aparente repulsa de Jesus, confiada na sua divina bondade, ordenou a Virgem aos servos que fizessem resolutamente o que lhes ordenasse o filho, pois era garantida a graça rogada. Com efeito, Cristo Senhor, para premiar a confiança de sua mãe, mandou encher com água os vasos e depois a mudou em vinho. Aprendamos, portanto, de Maria como ter esperança em Deus, principalmente no grande assunto da salvação eterna. Para resolvê-lo, é indispensável a nossa cooperação. Contudo, só de Deus devemos esperar a graça para consegui-lo. Desconfiando de nossas próprias forças, devemos dizer com o apóstolo: tudo posso naquele que me fortifica. Filipenses capítulo 4, versículo 13. Sendo a terra lugar de merecimentos, é com razão chamada Vale de Lágrimas, porque nós todos aqui fomos postos para sofrer e, por meio da paciência, conquistar a vida eterna para as nossas almas. Pois não disse o Senhor: por vossa paciência possuireis vossas almas? Deu-nos Ele a Virgem Maria para exemplo de todas as virtudes, mas principalmente para modelo de paciência. Entre outras reflexões,
de São Francisco de Sales que Jesus, nas bodas de Caná, só dirigiu à Santíssima Virgem uma resposta na qual parecia fazer pouco caso de seu pedido. Mulher, que nos importa isso a mim e a ti, a minha hora ainda não chegou. Fê-lo para nos dar um exemplo da paciência de sua Mãe Santíssima. Mas por que citar detalhes particulares? Toda a vida de Nossa Senhora foi um contínuo exercício de paciência. Segundo a revelação do anjo a Santa Brígida, a bem-aventurada Virgem sempre viveu entre as tribulações. Tal como entre os espinhos, vissa a rosa, viveu assim entre padecimentos contínuos a Mãe de Jesus. Só a compaixão com as penas do Redentor foi bastante para torná-la mártir de paciência. Daí a palavra de São Bernardino de Sena: a crucificada concebeu o crucificado. Quanto ao que sofreu na viagem e estadia no Egito, assim como no tempo em que viveu com o filho na oficina de Nazaré, já o consideramos quando meditamos nas suas dores. Bastava sua assistência junto a Jesus moribundo no Calvário para fazer conhecer quanto foi constante e sublime sua paciência. Foi então, precisamente, pelos merecimentos de sua paciência, que se tornou Maria, nossa mãe, e nos gerou a vida da graça, a vida de verdadeiros filhos de Deus. Se, pois, desejamos ser filhos de Maria, é necessário que nos esforcemos por imitá-la na paciência. E qual dos meios o melhor para aumentar os cabedais de nossos méritos nesta vida e de glória na outra, se não sofrer os trabalhos com paciência? Eu hei de cercar teu caminho com espinhos. É uma palavra de Deus a Oséias, a qual, na opinião de São Gregório Magno, tem valor a respeito de todos os eleitos. A cerca de espinhos guarda a vinha, e assim Deus circunda de tribulações a seus servos, para que não se apeguem à terra, de modo que a paciência nos livra do pecado e do inferno, conclui São Cipriano. Santíssima, Mãe de Deus e minha Mãe, Rainha e Mensageira da Paz, Senhora de Enoque, Rainha do Céu e da Terra, Senhora terrível como exército em ordem de batalha, eu me consagro completamente ao vosso coração imaculado e suplico-vos, minha Mãe, por esta vossa mensagem tão maravilhosa que acabei de ouvir, dada por vós mesma nas aparições de Jacareí, tomai o meu coração para sempre como coisa e propriedade vossa. E para que esta entrega seja mais eficaz e verdadeira, eu agora renuncio para sempre a Satanás, a todas as suas obras e também ao mundo com todas as suas honras. Esvazio-me de mim mesmo, renuncio à minha vontade teimosa e rebelde à do Senhor e à vossa. Quero, ó minha Mãe, agora e para sempre,
conformar-me à vontade de Deus e à vossa, aceitá-la como maior bem, riqueza e felicidade do meu coração. Minha Mãe Terníssima, no passado eu não me submeti a vós e nem fiz a vossa vontade. Preferi a minha vontade obstinada e teimosa, na busca constante dos meus desejos desordenados, da minha satisfação pessoal. Procurei as honras, as glórias, a estima do mundo e das criaturas, desprezando o amor e a amizade de Deus e a vossa amizade. Mas, minha mãe, eis-me aqui agora, prostrado aos vossos pés, desprezando tudo isto que antes eu procurava com todo o meu coração, porque, ó Senhora, compreendi que diante do vosso amor, tudo isso é nada. Quero unicamente o vosso amor, ó Maria. Quero unicamente ser vosso amigo, ó Maria. Quero viver cada vez mais em vós, por vós e convosco, para a maior honra e glória do Senhor. Vinde, Senhora, gravai no meu coração o vosso selo, o vosso sinal materno, para que nunca me separe de vós, para que nunca me esqueça de vós, e para que nunca mais saia de vós, ó Maria, nunca mais saia de vosso coração, de vosso espírito, que tudo que eu faça, faça convosco e por vós, e com aquelas mesmas intenções e finalidades com que tudo fazieis em vossa vida, a maior honra e glória de Deus, o cumprimento da vontade santa dele, dar maior alegria e satisfação à sua divina majestade ofendida pelos pecados do mundo, e em tudo e por tudo, buscar sempre e unicamente Deus, sua vontade santa, que é o sumo bem. Ó Maria, tomai-me em vossos braços, fundi-me no fogo do amor do vosso coração imaculado, de modo que eu me dissolva em vós e convosco viva para sempre unido, para a maior honra e glória da Santíssima Trindade. Amém. Se prende no teu amor.
Hoje é dia 6, é o sexto dia da trezena da Rosa Mística. Vamos agora rezar o nosso dia da trezena, secando as lágrimas à nossa Mãe do Céu e ao mesmo tempo rezando, intercedendo pela salvação de todos os pecadores do mundo inteiro, como ela nos pediu. Trezena da Senhora Rosa Mística, sexto dia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Jesus, olhai para as lágrimas de sangue daquela que mais vos amou no mundo e vos ama mais intensamente no céu. Ó Jesus, olhai para as lágrimas de sangue daquela que mais vos amou no mundo e vos ama mais intensamente no céu. Ó Jesus, olhai para as lágrimas de sangue daquela que mais vos amou no mundo e vos ama mais intensamente no céu. Jesus crucificado, ajoelhados aos vossos pés, nós vos oferecemos as lágrimas de sangue daquela que vos acompanhou no vosso caminho sofredor da cruz, com intenso amor participante. Fazei, bom Mestre, que apreciemos as lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima, Trezena da Senhora Rosa Mística, sexto dia. Em nome do Pai, fazer que apreciemos as lições que nos dão as lágrimas da vossa Mãe Santíssima, a fim de que cumpramos a vossa Santíssima vontade aqui na terra,
de tal modo que sejamos dignos de louvar-vos no céu por toda a eternidade. Amém. Oramos a vossa santíssima vontade aqui na terra, de tal modo que sejamos dignos de louvar-vos no céu por toda a eternidade. Amém. Meus queridos ouvintes, nas aparições de Monte Chiari, Maria Santíssima avisou que Nosso Senhor Jesus Cristo, seu Divino Filho, estava para enviar um dilúvio de castigos, principalmente por causa dos pecados das almas consagradas a Deus, das ofensas que elas faziam contra Ele. E em Akita, Japão, Maria Santíssima, também em suas mensagens à irmã Agni Sasagawa, revelou a mesma coisa. Portanto, as aparições de Akita e as de Monte Chiari estão profundamente unidas entre si. Hoje, vamos meditar os graves avisos da Mãe de Deus em Akita, que vem lançar grande luz sobre as lágrimas e avisos da Mãe de Deus em Monte Chiari. Pela dor que sofrestes na profecia do velho Simeão, Virgem dolorosa, bendita sejais. Minha filha, ouça o que vou lhe dizer, porque é muito importante. Comunique-o. Muitos afligem o Senhor. Eu busco almas que o consolem, para aplacar a cólera do Pai Celeste, que estejam dispostas a reparar com seus sofrimentos e sua pobreza pelos pecadores e ingratos. Maria Santíssima, em Akita, Japão, agosto de 1973. Ó Jesus, olhai para as lágrimas de sangue daquela que mais vos amou no mundo e vos ama mais intensamente no céu. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Pela dor que sofristes na fuga para o Egito, Virgem dolorosa, bendita sejais. Para que o mundo conheça a ira do Pai, Ele enviará um grande castigo a toda a humanidade. Quantas vezes com meu filho interferi para aplacar a ira do Pai? Evitei que ocorressem calamidades, oferecendo-lhe os sofrimentos dele na cruz, seu precioso sangue, e as almas prediletas que o consolam e formam a corte das almas vítimas. Oração, penitência e sacrifícios corajosos podem abrandar a ira do Pai. Ó Jesus, olhai para as lágrimas de sangue daquela que mais vos amou no mundo e vos ama mais intensamente no céu. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima.
Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Pela dor que sofrestes na perda do vosso Divino Filho, Virgem Dolorosa, bendita sejais. Hoje é a última vez que lhe falo de viva voz. Reze muito o Rosário. Só eu poderei salvá-los das calamidades que se aproximam. Os que põem sua confiança em mim serão salvos. Agora, ouça bem o que vou lhe dizer e informe disto. Como falei, se os homens não se arrependerem e não se emendarem, o Pai enviará um castigo sem precedentes. Será um castigo pior que o dilúvio. Cairá fogo do céu e exterminará boa parte da humanidade, tanto os bons quanto os maus, sem exceção de sacerdotes e de fiéis. Os sobreviventes se encontrarão tão desolados que invejarão os mortos. Maria Santíssima em Akita, Japão, outubro de 1973. Ó Jesus, olhai para as lágrimas de sangue daquela que mais vos amou no mundo e vos ama mais intensamente no céu. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Pela dor que sofrestes no encontro com vosso Divino Filho no caminho do Calvário com a cruz às costas, Virgem Dolorosa, bendita sejais. As únicas armas de que irão dispor serão o rosário e o sinal deixado por meu Filho. Rezem o rosário todos os dias. Satanás se infiltrará na igreja, a ponto de se verem cardeais contra cardeais, bispos contra bispos. Os filhos que me amam e me veneram serão desprezados e hostilizados. Igrejas e altares serão saqueados. A igreja estará cheia daqueles que aceitarão concessões e farão pactos. E o demônio se mostrará especialmente implacável contra as almas consagradas a Deus. A perda de tantas almas é a causa da minha tristeza. Se os pecados se multiplicarem e se agravarem, não haverá
nem o perdão dos pecados, e tudo que foi anunciado acontecerá. Maria Santíssima em Akita, Japão, outubro de 1973. Ó Jesus, olhai para as lágrimas de sangue daquela que mais vos amou no mundo e vos ama mais intensamente no céu. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Pela dor que sofrestes ao ver a morte do vosso divino Filho, Virgem Dolorosa, bendita sejais. Leve essa mensagem para que todos sejam incitados e animados a rezarem e fazerem penitência com perfeição. Rezem muito o Rosário. Só eu serei capaz de salvá-los das calamidades que se aproximam. Quem confiar plenamente em mim será salvo. Maria Santíssima, chorando em Akita, Japão, outubro de 1973. Ó Jesus, olhai para as lágrimas de sangue daquela que mais vos amou no mundo e vos ama mais intensamente no céu. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Pela dor que sofrestes ao receber em vossos braços o corpo do vosso divino Filho, Virgem Dolorosa, bendita sejais. E em Naju, Coreia do Sul, próximo do Japão, Maria Santíssima disse a Julia Kim: os pés que deveriam dirigir-se para o serviço de adoração de Deus correm em direção oposta pelo caminho largo da maldade e da destruição.
Os lábios que deveriam louvar e bendizer a Deus o blasfemam e insultam. Esta é a razão pela qual o mundo se vai rodeando lentamente de trevas, uma condição que não deixará de provocar o aborrecimento do Todo-Poderoso. Se meus filhos não levarem uma vida evangélica, não derem atenção às minhas mensagens e não fizerem todo o possível para aliviar minhas lágrimas e angústias, não terão como escapar dos sofrimentos causados por toda sorte de males e desastres. Ó Jesus, olhai para as lágrimas de sangue daquela que mais vos amou no mundo e vos ama mais intensamente no céu. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Pela dor que sofrestes ao deixar no sepulcro vosso divino Filho, Virgem dolorosa, bendita sejais. Ó, a multidão dos meus filhos que provoca a justa ira de Deus, para que o fogo do céu não caia sobre a terra, eu rezo continuamente por meus filhos sucumbidos nos vícios, sofro em lugar deles e ofereço sacrifícios que eles deveriam fazer. Mas, se não aceitam as mensagens que lhes dou, se continuam acomodados às coisas do mundo, sem procurar as do céu, será tarde para evitar o desastre. O que aconteceu no tempo do dilúvio acontecerá de novo, se não houver uma reforma geral e uma radical mudança na vida dos homens. Maria Santíssima, em Naju, Coreia do Sul, outubro de 1990. Ó Jesus, olhai para as lágrimas de sangue daquela que mais vos amou no mundo e vos ama mais intensamente no céu. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima. Ó Jesus, olhai para as lágrimas de sangue daquela que mais vos amou no mundo e vos ama mais intensamente no céu.
Ó Jesus, olhai para as lágrimas de sangue daquela que mais vos amou no mundo e vos ama mais intensamente no céu. Ó Jesus, olhai para as lágrimas de sangue daquela que mais vos amou no mundo e vos ama mais intensamente no céu. Ó Maria, Mãe de amor, das dores e de misericórdia, nós vos suplicamos, uni as vossas súplicas às nossas, a fim de que Jesus, vosso divino Filho, a quem nos dirigimos, em nome das vossas lágrimas maternais de sangue, atenda as nossas súplicas e se digne conceder-nos as graças pelas quais vos suplicamos a coroa da vida eterna. Amém. Que as vossas lágrimas de sangue, ó Mãe das dores, destruam as forças do inferno. Pela vossa mansidão divina, ó Jesus crucificado, preservai o mundo da perda ameaçadora. Amém. Senhor, derramai sobre nós a torrente de fogo do vosso Espírito Santo. Dai ao vosso povo brasileiro, com os povos e irmãos do mundo inteiro, a graça da conversão para vós e vossos mandamentos. Salvai-nos todos do ataque do maligno, das virtudes e potestades das trevas. Fazei isso conforme a vossa vontade, sob a proteção e iniciativa de vossa Mãe Santíssima e por meio da sua intercessão poderosa. Pai eterno, para cada alma em estado de pecado mortal, ofereço-vos o preciosíssimo sangue de Jesus e as lágrimas de sangue da Mãe de Jesus. Tantas vezes hajam pecadores na terra, tantas vezes devem ser oferecidos o preciosíssimo sangue e as lágrimas de sangue da Mãe de Jesus com todas as pessoas que ainda rezam, a fim de que seja um grande poder. E agora, meus ouvintes, vamos pegar o escapulário verde e vamos impô-lo espiritualmente sobre os pecadores do mundo todo. Em nome de Jesus e Maria, impomos espiritualmente o escapulário verde em todos os pecadores do mundo inteiro. Deve ficar imposto até o fim do mundo. No lugar deles, queremos rezar o ato de contrição. Arrependo-me de todos os pecados da minha vida. Arrependo-me 1.000.000.000.000 de vezes. Misericórdia, meu Jesus. Misericórdia, meu Jesus, para cada pecador e moribundo até o fim do mundo. Bilhões e milhões de vezes oferecemos ao Pai Celestial o preciosíssimo sangue e as lágrimas de sangue para cada pecador e moribundo até o fim do mundo, cobrindo-os com o preciosíssimo sangue e o coração imaculado de Maria com suas lágrimas de sangue, para que o maligno não tenha poder sobre eles. Senhor, vós os podeis salvar. Senhor, vós os podeis salvar. Senhor, vós os podeis salvar. Coração imaculado de Maria, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Por meio das aparições de Jacareí, as aparições de Monte Chiari vivem novamente. Lá do céu, ó
Jesus, pela nossa ingratidão. Rosa mística, rosa mística, rosa mística, rosa mística, rosa mística, não chores mais. Rosa mística, rosa mística, rosa mística, chega, não chores mais. Rosa mística, deixa o céu nos mostra o teu amor, suplicando por tuas lágrimas, penitência e oração. Rosa mística, rosa mística, rosa mística, não chores mais. Ó Jesus, é por vosso amor, pela conversão dos pecadores, em desagravo dos pecados cometidos contra o Imaculado Coração de Maria, pela paz do mundo, pelas almas do purgatório, pelo triunfo dos vossos sacratíssimos corações em toda a terra, pela realização dos vossos planos, pelo santuário das aparições de Jacareí e suas intenções, pelo santuário de Monte Chiari Fontanelle e suas intenções, por todos os videntes e locais das aparições da face da terra, que vos oferecemos esta trezena que rezamos, assim seja. Amém. Queridos ouvintes, terminamos a nossa trezena em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salve Maria. Rosas, és o símbolo de amor.